Lançamentos de Play 4 a partir de R$80 e de Xbox One a partir de R$90. Link na descrição. Aí, agora vai, galera. Uou, ai, vai aonde, Speed? Vai aonde? Pra que lado? Pra cá? Não, não é aqui! Aqui é uma entrada de uma fazendinha! Ah, eu queria visitar um amigo meu que morava ali, véi! E aí, gurizada, aqui é o Speed. Nesse vídeo, galera, trazendo pra vocês um gameplay de WRC 5 aqui no canal. WRC 5, Speedão. Que seria? World Rally Championship 5. Rally, Speedão. É isso mesmo, Speedão. É, galera, jogo de rally. Já tinha dito pra vocês que tava pensando em trazer algum jogo de rally no canal. E esse game é WRC 5. Eu, pilotando na G27, ainda não liguei a câmera pra vocês, mas acredite, é o Speedão, sim. Sofrendo, galera, porque rally é complicado pra kawaka, mas é divertido demais, o jogo tá muito bonito. Trazendo esse gameplay do PC pra vocês, em 1080p. E vamos lá, vamos tentar fazer um ou dois estágios, acho que eu vou correr na Argentina, vou tentar correr de fiesta, porque você sabe que de fiesta o Speedão entende. Porque tu é festeiro, Speedão? Não, é porque eu tenho um fiesta na vida real mesmo. Bora então com o Speedão WRC 5 no canal. Então, fica ligado. Vamos apertar aqui, ó. Eu controlo tudo pela G27, galera. Eu apertei no... Tem os botões nela, né? E lembrando que se tu gosta do Speedão, clica no dedão, já deixa teu like no vídeo, deixa teu joinha aí, que é importante demais. O Speedão tá vendo e o Speedão fica animado. E se tu quiser mais WRC 5, peça no canal. E tem que deixar bastante joinha. Vamos lá, galera. Ah, tem que ligar a G27 Cam pra vocês. Opa, pera aí, deixa eu dar oi. Oi, sou eu mesmo, galera. Vambora. Vamos aqui em solo. Aqui tem estágio rápido. Tem modo de escola de rally que eu não fiz. O Speedão acha que já sabe tudo. Na verdade, eu não sei nada, é complicado. E tem aqui os estágios rápidos. Eu gostei muito desse modo. Porque tu vai pegando carros diferentes e vai fazendo estágios. Só o estágio que tu quer daquele lugar. Por exemplo, estamos na Argentina. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Estamos na Argentina. Dentro da Argentina, a gente pode fazer estágios ali dentro, ó. San Marcos, Água de Ouro, Aconchinga. Que nome é esse, bicho? Vila Bustos. Nossa, mas só tem nome pra comprometer o Speedão. Characato El Condor Copina. Vou fazer isso aqui, galera, ó. San Marcos. E eu tô de fiestão. A gente pode escolher aqui o carro que a gente quer, né? Tô com o carro do Benito Guerra. O cara deve ser... É, com certeza o cara é mexicano, ó. Américo. Dá pra gente escolher outros carros de outras equipes aqui. Eu lembro que tem um... O Kubica, galera. O Robert Kubica, que eu curtia pra caramba na Fórmula 1. Agora ele tá no WRC. Eu não sabia disso. Eu vou correr com o carro do Kubica. Porque eu curto pra caramba esse polonês, velho. Vambora. Start. O gráfico tá tudo no ultra, gurizada. Não tem mais onde pôr. A G27 ligada em 270 graus, pra ela ficar mais curtinha, tem que jogar assim. O câmbio é totalmente borboleta e eu não consegui configurar a embreagem, nem preciso de embreagem. É acelerador e freio e a embreagem é automática, por assim dizer. É só bater aqui que começa. Vocês vão ver, não tem por que usar a embreagem. Primeira. Olha, só passar... Tu passa primeiro, fica em primeiro, não precisa soltar o pé de embreagem nem nada, galera. É automático. Ele tem embreagem automática. O câmbio é manual, só que embreagem automática. Bastante informações, né, do nosso navegador. Tem que prestar bastante atenção no cara, galera. Primeiro vídeo que eu faço, eu não sei como é que é não ouvir ele. Eu fico o tempo todo ligado no que ele tá falando. Laranja é curva normalzinha. Quando é verde é uma curva mais tranquila. Quanto mais vermelho é curva mais fechada, né? E às vezes ele fala pra ti, é uma curva mais longa, então tu sabe que é uma curva mais longa. Ó, segundo, é uma pegada totalmente diferente. Vou ficar quietinho um pouco pra me concentrar. Vocês vão ver que eu melhoro, concentrado. Até que eu tô bem, velho. Tu deu uma treinada aí antes do vídeo, Speedão? Não, galera, treinei ontem, na verdade. Hoje não. Uh.
Eu queria dizer pra vocês, o force feedback da G27 fica muito pesado. Fica muito bom. Responde muito bem. Ó, eu vou soltar o volante. É, se eu soltar o volante, eu vou me lascar, galera. Mas dá pra soltar o volante e ele volta perfeito. Com força muito bom. Só que assim, ó, 15, 20 minutos de gameplay, tu começa a doer teus braços. Tem que dar uma descansada. De tão pegado que fica. Fica muito bom. O jogo tá fantástico. Ah, vou ficar quieto de novo. Ah, eu botei o freio de mão aqui, ó. Me esqueci de falar pra vocês. A quarta marcha. Se eu passar uma quarta aqui, ó, no manual, é o freio de mão. Ó, vocês viram que o meu cara tirou a mão do volante? É muito louco. De vez em quando eu uso, mas é raro. Uou! Nossa, velho, matei o bonequinho da Michelin. Desculpa aí, velho. Uou! Não! Ah, desculpa. Na verdade, eu pedi desculpa pro meu copiloto, galera, tá? Fiquem tranquilos. É que o meu cara, esse meu computador é meio nervosão, né? De vez quando eu bato, ele fala assim pra mim. Tu tá bem, meu? O cara pergunta pra mim. Ah, vou capotar, vou quebrar a asa do bagulho, velho. Tamo legal, galera. Tamo legal ainda. Uou, saímos em duas rodas. Deixa eu respirar, meu. Caçarola, né, meu? É muito louco. Tu sabe, quando tu pega muita velocidade, tu sabe que daqui a pouco o bike vai te lascar. E tu vai te lascar com força, sabe? Tu vai te lascar um pouquinho. Deixa eu ver se eu faço alguma aqui, ó. Oh, com freio de mão, ó. Eu queria fazer uma com freio de mão pra vocês. Consegui fazer até um pouquinho. Bati. Primeirinha, segunda, terceira. Vocês viram como o giro cresce rápido, né? E quando a gente baixa, quando a gente bate, a gente vai estragando as coisas do carro. Dá pra estragar a caixa. Nossa, tu estraga a direção. Até o rádio tu estraga. O rádio com o teu copiloto, né? Tu perde o contato com o cara, é muito louco. O cara tenta falar contigo. É muito louco. É legal pilotar com uma mão só também. O force feedback é muito forte. Chegadinha no freio de mão! Uou, fiquei sem porta ali. Fiquei em primeiro, galera. Espitão Kubica, fiquei em primeiro. Eu não sei como é que tá o nível, galera. Eu acho que o nível tá médio ou pra baixo. Não importa, né? Vocês viram que é um... É uma brincadeira. Como é que não é uma brincadeira? É um estágio só. Não tá valendo nada, não é career. Não tinha outros pilotos. É só pra gente ir melhorando, né? Vocês viram que ali diz exatamente qual é o piso, ó. 7 km 780 metros, né? E 100% areia. Isso é bem legal. Porque tu pode saber o piso do lugar que tu tá indo. Aí tem os outros países, ó. Muito bacana. Vamos pegar um outro estágio qualquer aqui. Vou fazer dois estágios desse vídeo. Vamos ver Special Stage, vamos ver outros países, ó. México, Suécia, em cada um tem 5, eu acho que cada um tem 5. Polônia, ó, a casa do Kubica, né? É a Polônia isso. Pela bandeira é, né? Tarmac, galera. Gelo, ó, 100% gelo, ó, Suécia. Sand, Tarmac, Gravel. Muito louco, galera. Gravel é cascalho, né? Tarmac. Não lembro o que é tarmac. Vamos pegar um aqui. Alemanha, olha que bacana. Austrália, né? França. Espanha. São muitos países. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 países e deve ser, né? 5 estágios em cada país, meu. Nossa, é muita coisa, ver. 65 estágios, meu. É muita coisa. Vamos pegar um na Inglaterra aqui. 5,94. Vamos pegar um na Inglaterra de... Greening. Vamos pegar esse aqui, galera. 7 quilômetros na Inglaterra, né? Wales, na Grã-Bretanha. Vambora. Peguei bem aleatório, sim. Starts. Wales Rally.
De 12 a 15 de novembro de 2015. Faz uns 15 dias que aconteceu esse rally. É, mais, né? Um pouquinho. Aconteceu na vida real, né? Ó, a primeira... Primeira já engatada, viram? Tu fica com a primeira engatada já e com o pé colado no acelerador. Quando dá o go, o carro vai automático, assim. Como se tivesse um botão de start, sabe? Muito louco. Vocês viram? O piso já é bem diferente, a iluminação é diferente. Curva 1. Uou, estou com medo de ir da curva. Vou ficar quietinho, galera. Tentar falar o mínimo possível. Me concentrar. Uou, o que é isso aqui? Nossa. Pista com bem menos iluminação, né? Muitas árvores, na verdade. Não dá pra ver pra onde tu tem que ir. Sacaram? Ah, véi, não é pra isso, Pitão. Não dá pra ver onde tem que ir. Não era pra ir. Draga, quase foi o fim do Pitão. Tá, galera, acho que conseguimos passar o primeiro estágio. Primeira parte, né? Opa! Vou ter que dar umas usadas no freio de mão aqui, de vez em quando. Essa pista tem umas curvas bem fechadas. Terceira, quarta. Ó! Ó, espetou no freio de mão! Uou! Espetou no freio de mão, cara! Que loucura! Eita, nós tem um castelinho ali, meu! Vai ter um pulo, hein? Jump! Uou! E agora, tio? Fala comigo, tio! Não fica quieto, meu! Não fica quieto que eu tenho medo! Segundinha. É uma luta com a direção. Segunda. Vamos, enche o motorzão. Vamos, fiesta. Vamos, fiesta. Nunca me deixou na mão, viu? Acelerador, pé no acelerador fica maluco, galera. Tu tem que estar com os braços e com os tornozelos em dia. Senão tu não consegue jogar isso aqui. Muito divertido, cara. Só que tudo requer treino, galera. Requer treino. Consegui buscar. Requer muito treino. Às vezes até acho que tu tem que frear. Frear menos, sabe? Alguma coisa estragou. Suspensão. Aí conseguiu a parte bem abertona aqui agora. Vambora, meu filho! Vai, festão! Olha o medo! O medo do speed, meu! Ah, o medo de fazer a curva. Embalar. Tô balançando a cabeça pros lados pra ver se eu consigo enxergar o que tem na frente. O Espitão acha que tá jogando com o óculos Rift, né, meu? Ele quer ver o que tem lá na frente, assim. Eu fico levantando a cabeça, assim, pra olhar por cima. Cara, que pista técnica. Muito, muito show essa pista, galera. Essa pista não, né? Esse estágio. Isso não é uma pista, Speed. A outra eu já tinha dado uma volta. Essa daqui eu escolhi aleatoriamente. Dá pra dar uma cortada. Não sei se vocês se ligaram, mas teve uma outra hora que ele falou pra mim. Teve uma hora que ele falou pra mim assim, ó. Don't cut. Não corta, ele falou pra mim. O cara não conhece o Espitão, né? Ele falou pra eu não cortar. Falar pra eu não cortar a curva é a mesma coisa que falar que pra eu não bater no adversário, galera, né? De que garistagem. Então ele fala pra eu não cortar, porque se eu cortar, tu toma pênalti. Ó, eu acho que ele falou cut pra mim agora, e às vezes ele diz pra eu cortar. Aí sim. Ah, cara, essa pista... Eu acho que um ou dois momentos só consegui engatar uma sexta, né? Uma quinta, uma sexta. Aí, agora vai, galera.
Uou! Ai, vai aonde, Speed? Vai aonde? Pra que lado? Pra cá, pra cá, pra cá? Não, não é aqui! Aqui é uma entrada de uma fazendinha! Ah, eu queria visitar um amigo meu que morava ali, velho! Galera, eu vi essa saidinha, achei que era um caminho! Não! Eu digo pra vocês que eu sou perdido, né? Eu queria visitar um amigo meu da fazendinha ali, não rolou. Tá bom, primeiro vez que eu corro nesse estágio, cara. Danger? Perigo, ele falou, hein? Ah, é uma ponte? Uou, pontezinha! Uou! Uou, freio de mão, freio de mão. Segurou. Bonito, acabou, hein? Vamos segurar aqui, vem Spitão, vem. Ah, não deu pra eu puxar de lado. Ainda fiquei em primeiro, galera. Fiquei em primeiro, o que chegou atrás chegou 0-0-0-0-14. Ainda consegui ganhar, mesmo tendo errado ali. Com certeza, tá num nível. Tem um replay? Tem, modo replay. Aí o replayzinho, replayzinho pra vocês. Com certeza tem um modo mais. Deixa eu virar essa câmera pra mim. Câmera ajeitada aqui já, galera. Com certeza tem um modo mais difícil, né? Médio, um mais difícil do que esse aqui. Não tá no modo fácil, né? Mas isso muda o tempo que eles estão fazendo o estágio e não a dirigibilidade e a jogabilidade. Eu tirei os assistentes, né? Fantástico, galera. WRC5, eu disse pra vocês que ia trazer alguma coisa de rally. Vídeozinho mais curto, dois estágios só. Espero que vocês tenham curtido o game. Pra mim, no PC, com o volante, com a G27, pra mim, um jogo recomendadíssimo. Fantástico, gráfico muito bonito. O desafio muito grande, sabe? Segurar um carro de rally, a força do force feedback, o trabalho de pedais, bacana demais. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês quiserem mais estágios, digam aí, eu treino alguns estágios, trago pra vocês. E apoia, né? Pra trazer mais, você sabe, vocês têm que apoiar. Deixa teu joinha no vídeo se tu gostou bastante. Clica adicionar, coloca o vídeo nos teus favoritos aqui do YouTube. E também compartilha geral esse vídeo, o canal Speedcorp aí nas redes sociais, tem perfil. No Facebook e no Twitter. Gurizada, muito obrigado por ter assistido. E um forte abraço. Valeu, galera. Aí? Speedão Robert Kubica. Fiestão do Speedão. Esse vídeo foi um oferecimento de PSN Games BH, onde tu encontra todos os jogos da PSN com os melhores preços em um site 100% seguro. Link na descrição.